caídas no cemitério da minha família. Belas. Mesmo na morte. Eu achava que só precisava de um cavalo, um arco e minha katana. Queria que estivesse aqui, Chiro. A Yoriko me ajudou a colher elas para minha mãe. Nem acredito que elas guardam por todos esses anos. Por meio deste, Jin Sakai se torna pupilo oficial do sensei Sadonobu Ishikawa. No que eu me meti. Durante quase toda a vida, sonhei em ensinar seu filho. A faca da Yuna. A lâmina está serra. Nem acredito que ainda está inteira. Quanto tempo a Yuna levou fazendo isso? Devo tudo a ela. Ela quem está me dando presentes. A primeira tentativa do Taka em fazer o gancho. Ele não queria me decepcionar. E nunca decepcionou. As montanhas gêmeas do clã Sakai. Não vou deixar a memória da minha família sumir. A Tomoe não precisava mais disso. Espero que ela tenha encontrado o que buscava. O Norio prometeu me ensinar a tocar o Horakai para nos comunicarmos um com o outro pela ilha. A senhora Masaku perdeu tudo e todos. Se ela consegue seguir em frente, eu também consigo. Jin. Gostei da casa nova. Combina com você. Vai ter que servir. Agora que o clã Sakai se foi. E me considera um traidor. Fiquei sabendo do seu tio. Sinto muito. Ele se foi. Fiz o que devia. O que importa é que você está aqui. Você derrotou o Kokun Khan e deixou os mongóis sem ninguém. A ilha principal está segura. Mas nosso lar não. As forças do Khan estão presas aqui e vão fazer de tudo para conquistar a ilha. Então é bom continuar lutando. Não se esqueça. Tsushima precisa de você. Jamais vou esquecer. Bom. Vai ser mais eficiente se nós dividirmos. E atacar por todos os lados. E recuperar nosso lar. Adeus, Jin. E tome cuidado pra ela. Eu vou. Digo mesmo, Yuna. Que vacilão.